Cristiane Torloni surge em bastidores da Globo, tem vida sexual exposta e a atriz confirma a relação e minha. A atriz falará sobre a própria vida sexual ao lado da amiga, em novo programa. Goiás News. Notícias. Sem mais delongas, vamos para. Notícia. Prometendo uma entrevista sem papas na língua, na última quarta-feira, 03, Cristiane Torloni surgiu em meio aos bastidores da Globo ao lado de ninguém menos que Cláudia Raia, que confirmou que possui uma relação de amizade com a atriz e dará detalhes sobre sua vida sexual no Decora, da GNT. É isso mesmo, a esposa de Jarbas Homem de Melo será responsável por comandar a nova temporada do programa do canal por assinatura e arrancará a intimidade dos convidados. Como já é bem próxima de Cristiane Torloni, ela provavelmente trará um bate-papo bem revelador. Foi através de um vídeo nas redes sociais que Cláudia Raia anunciou a novidade e revelou que a amiga será a primeira entrevistada. A beldade exibiu alguns trechos dos bastidores e confirmou que certamente falará sobre a vida sexual. É dia de Decora. Olha com quem, Cristiane Torloni, minha amiga querida. Uma entrevista que vocês não podem perder. A gente falou de um tudo aqui e tem a parte sexual também. Abafa, disparou Cláudia Raia, ao lado da amiga nos bastidores da Globo. Cláudia Raia expôs relação com Cristiane Torloni e falará sobre sua vida sexual. Já na legenda, a atriz confirmou a novidade sobre o programa da GNT. Gente, que emoção, eu sou a apresentadora da nova temporada do O Decora, Vida de Novela, no @GNT, junto com a minha querida arquiteta e também apresentadora @Rib, iniciou Cláudia Raia. Gostou do conteúdo? Deixe seu joinha para fortalecer o canal. Vamos lá. Vamos ter episódios inéditos, onde os cenários das novelas serão a inspiração para a decoração dos lares dos participantes do programa. Vai ser lindo. Aproveite para se inscrever no decoracasadenovela@gmail.com. Com faíscas, eu tô tão feliz, sempre sonhei em ser apresentador e esse programa está sendo um marco lindo na minha carreira, que honra @GNT e @Kazag, concluiu.